Aqui é o Guto Maranhão e está começando mais um vídeo aqui pelo canal. Bom, hoje eu vou fazer um solo da música Deusa Nua, do Amado Batista, né? Esse solo ele é típico mesmo de guitarra, né? Eu tentei fazer aqui no violão, mas o meu violão é ruinzinho, né? Ele não dá essa vibração maior nas cordas, fica um solo meio fosco, né? E na guitarra ele fica bem vivo aqui, né? Então vou estar fazendo esse solo para você, né? Que gosta aqui do canal. Quero pedir para você comentar aqui embaixo a sua história com a música, né? Como que você começou a tocar violão, suas influências, né? Para poder estar pegando no violão para tocar, né? Todo mundo tem suas influências, né? É o que te motivou a tocar violão, a gostar da música, né? Escolher o violão para tocar ou a guitarra, né? Nesse caso aqui eu tô fazendo esse solo aqui na guitarra, mas você pode fazer o mesmo esquema no violão, ok? É a mesma coisa. Então eu espero que você comente aqui embaixo desse vídeo, né? O que te motivou a tocar violão, a sua história com a música, se você já toca em algum local, toca só em casa, com os amigos. Comenta aqui embaixo do vídeo, ok? É bom a gente trocar essa ideia sempre, né? Com você que está inscrito aqui no canal, tem muitos inscritos aí que eu nem conheço, né? Se vocês quiserem também, eu vou deixar meu WhatsApp aqui embaixo. Se vocês quiserem conversar comigo, fique à vontade, ok? Então vamos lá. Vai estar no tom de Mi maior, né? Fazendo aqui mais uma vez, a gente volta já aqui fazendo ele devagarinho. Lembrando que eu vou estar colocando a tablatura aqui de lado, né? Vai passar aqui, ó. O desenhozinho da tablatura, né? Para quem não pega... Para quem prefere pegar pela tablatura, fica aqui. Para quem prefere pegar olhando devagarinho, então vou fazer aqui devagar e ainda colocar a tablatura, ok? Então vamos lá. Vou fazer ele aqui mais uma vez, né? Etapas, e a primeira é diferente da segunda, do final, quer ver, ó, a primeira seria isso aqui, ó, e a segunda, ó, começa igual e no final o andamento é diferente, ó. Vocês perceberam aí, você que tirou esse solo, que o final é diferente da primeira parte, né? Então vamos aqui ao passo a passo. Você vai tocar o misão solto, ó. Depois vai tocar o misão na segunda casa, que é Fá sustenido, ó. Depois o mesmo Mi, né? O misão na quarta casa, ó. Ficando assim, ó, Mi solto, Mi na segunda casa, Mi na quarta casa, e o Si aqui, ó, depois o Lá solto, de novo o Mi na quarta, aí Lá solto, aí Mi, Lá solto agora, Mi de novo.
novo, Lá, solto, Si, aí você vem tocar aqui a Ré na quarta corda, ó, Si de novo, Ré na quarta corda, Si, Lá solto. Não, aí no caso aqui você não vai tocar o Lá solto, ó, Si, aí Lá aqui na quinta casa, ó, corda Mi, e o Mi de novo, quarta casa, ó. Então vamos lá, recordando a primeira parte, ó, Mi solto, Mi segunda casa, Mi quarta casa, Si, segunda casa aqui, ó, corda Lá, Lá solto, Mi quarta casa, Lá solto, Ré segunda casa, né, que é Mi, ó, depois Lá solto, Mi de novo, que é aqui quarta casa, ó, quarta corda, segunda casa, desculpa, Si, o Si vai estar na quinta corda, segunda casa. Aí, na quarta corda, que é a Ré, ó, quarta casa, ó. Si, que vai estar aqui, ó, na quinta, segunda casa. Depois repete de novo aqui, ó, a Ré, quarta casa. Depois Si aqui na quinta corda, segunda casa. E aí o Lá aqui, ó, na corda Mi, quinta casa. E depois o Sol sustenido na quarta casa, na corda Mi, ó. Primeira parte. Fica na... Mais uma vez a primeira parte, ó. Corda Lá aqui, ó, segunda casa, Lá solto, depois Mi, quarta casa aqui, ó, Mizão, Lá solto, aí corda Ré, segunda casa, ó, Lá solto, Mi de novo aqui na corda Ré, segunda casa, ó, Lá solto, depois Si, que vai estar na segunda casa, corda Lá, ó, depois aqui quarta corda, quarta casa, ó, que é Fá sustenido, ó, depois volta para o Si de novo, ó, depois Fá sustenido, né, que é Ré na quarta casa, aí com esse dedo aqui, ó, Lá, quinta casa, e Sol sustenido, quarta casa, na corda Mi também, ó. Primeira parte. E a segunda parte, ela começa igual a primeira, só que o andamento, como eu já falei, ele é um pouquinho diferente, mas com as mesmas notas, é só o jeito de tocar. Segunda parte e parte final. Mi solto. Segue o desenho aqui, né, ó. Mi, segunda casa, Mi, quarta casa, Si, né, corda Lá, segunda casa, Lá solto, Mi, quarta casa,
solto. Aí, ó. Mi na corda Ré aqui, segunda casa, ó. Segunda casa, a quarta corda apertada na segunda casa é Mi, tá? Mi e Lá solto, ó. Aí repete de novo, né? Mi, Lá solto. Aí Si. Aí, ó, quarta casa, corda Ré. Depois do Si aqui, bate o Mi solto, ó. Aí faz aquele finalzinho, ó. Mi, Fá, Sol, Mi. Mi, Fá, Sol, Mi, o finalzinho, ó. As notas da segunda parte é igual, você vai mudar, aí você escutar a música, você vai ver que o andamento é um pouquinho diferente, ó. Então a parte final fica assim, ó. É igual a primeira, você só vai prestar atenção como é tocado. Mais uma vez, ó. Parte primeira, ela finaliza assim, ó. Vou começar do começo para você observar só o final. Essa é a final, que você vê que fica um pouquinho diferente, né? Então vamos mais uma vez a parte, a última parte, ó. Mi solto. Fá sustenido na corda Mi aqui, ó. Sol sustenido, né? Que é na quarta corda. Na quarta casa, corda Mi. Ficando assim, ó. Mi solto. Mi na segunda casa. Mi na quarta casa. Si na segunda casa, corda Lá. Lá solto. Mi na quarta casa. Lá solto. Aí corda Ré, segunda casa, ó. Lá solto. Corda Ré, quarta casa de novo. Lá solto. Aí Si. O Si vai estar na corda Lá, segunda casa, ó. Aqui na quarta corda, quarta casa, nós temos um Fá sustenido, ó. Quarta casa vai. Agora Si de novo aqui, ó. Aí quarta casa Ré. Si, que tá na segunda casa corda Lá, fica nesse joguinho de repetição, né? Aí toca Mi solto. Aí finaliza, ó. Mi, Fá, Sol, Mi. Beleza? Essa é a parte final. Agora vamos fazer as duas partes juntas. Ó. Primeira parte. Mi, Fá sustenido, né? Ó. Sol sustenido. Si. Lá solto. Sol sustenido aqui, ó. Lá solto. Aí entra Mi. Que é na corda Ré aqui, ó, segunda casa, Lá solto, Mi de novo na quarta corda da segunda casa, Lá solto, aí Si, Fá sustenido aqui, ó, quarta corda, quarta casa. Parte. E a parte final, ó.
tranquilo de fazer, né? A música Deusa Nua é legal fazer na guitarra porque fica com essa pegada, né? Assim, o original dele mesmo acho que é guitarra, se eu não me engano, né? Mas dá pra você fazer no violão, ok? Então, bem tranquilo de fazer esse solo, né? Ó. Mi solto. O Fá sustenido vai estar aqui na corda Mi também, ó. Depois salto uma casa, Sol sustenido. Depois vem aqui para o Si, ó. Tá na quinta corda. Segunda casa. Depois toca ela solta, né, lá. Aí vem pra cá, ó, Sol sustenido. Lá solto. Aí, ó, Mi que tá aqui na quarta corda, segunda casa, ó. Toca ele, toca o Lá solto. Depois toca ele de novo. Lá solto. Aí o Lá que tava solto, aperta ele aqui em cima, que é Si. Depois com esse dedo, corda Ré, quarta casa, que é Fá sustenido, ó. Depois volta pro Si. Fá sustenido de novo aqui. Aí Mi. E aí finaliza Mi, Fá, Sol, Lá. E Fá, Sol, Mi, no caso, né? Bem tranquilo de fazer. É muito parecido, é igual. As notas são iguais. Só vai mudar o jeito de você palhetar, né? O andamento do solo. Ficando assim, ó. As palhetadas são diferentes, né? Ó, primeira parte, ó. E o finalzinho, ó. Bom, eu espero que você tenha entendido, né? Pra quem não pega pelo olhando aqui, vou colocar a tablatura e vou fazer aqui, fiz lento, né, para você que gosta mais de estar pegando. Se você quer mais lento ainda, você vai lá na engrenagemzinha do vídeo, clica em cima do vídeo e dá uma atrasadinha no vídeo. Vai ficar eu falando aqui que nem voz de bêbado, mas não tem problema. Você vai conseguir a deixar o vídeo mais lento possível, entendeu? Para você estar pegando aqui nota por nota, ok? Mas do jeito que eu falei aí, não tem erro, com o nome das notas, né? Depois eu vou ver se eu descolo também a nota, vou ver se eu bolo um meio aí de estar inserindo aqui as notas para quem não lê aqui a tablatura, ok? Mas falando das notas, acho que já é suficiente, né? Espero que você tenha gostado e consiga tirar esse solo aí, você que gosta das músicas do Amado Batista. E se você já sabe fazer, essas dicas aqui é para quem não sabe, para realmente quem está começando, que nem eu, que aprende um pouquinho e divide com os amigos, ok? Se você já é o mestre aí da guitarra, dos violões, esse canal não é para você, né? Procure outro canal ou faça um canal também para estar compartilhando com os amigos aí o seu conhecimento, ok? Um grande abraço e a gente se vê no próximo vídeo. Um grande abraço a todos aí do canal e até a próxima vez, né?